Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estamos hoje mais um dia aqui no Insane, manos. E hoje nós vamos tirar aqui, manos, umas faquinhas aí, algumas coisas pra poder comprar os brindes de vocês aí, manos. Temos 400 dólares. Temos que transformar esses 400 dólares em pelo menos 300 aí pra gente estar tirando hoje, beleza? Então, manos, vamos fazer o seguinte, cara. Eu vou comprar aqui 100 dólares em skin e vamos começar... Eita, não era nem pra postar agora, ainda bem que não foi. Vai dar baixo. Tenho quase certeza. A gente tem que tentar transformar esses... 100 dólares aqui, pessoal, em pelo menos ali uns 300 dólares pra gente, cara. Cara, compramos o bônus aqui, mas eu não vou nem tentar tirar o bônus, porque senão é muito arriscado com um valor alto assim. O bônus é sempre você comprar com um baixo valor, pelo menos na minha opinião. Cara, eu preciso pegar pelo menos 4x e um desses. Vamos ver aqui. Tirei no 2, beleza. Tiramos já 50 dolinhos, 100 dolinhos, né, contando com o bônus. Vamos postar mais um aqui, daí eu acho que ia até o 4, será, velho? Ia até o 4, eu poderia ter deixado, ó. Beleza, joguei mal. Tá bom, profitei, tá bom. Bora lá ver, vamos ver. Que vem agora. 1,50, 1,60, 1,70, vou tirar. Tirei porque eu tava achando que ia crashar. Já aproveitamos aqui, já temos 240 dólares de 100 que a gente tinha. Já aproveitamos 140 dólares aqui. Beleza. Isso contando com o bônus, né, mano? Então é um pouco menos, contando com o bônus. Temos 219 aqui, bora lá. Peguei, boa. Beleza, temos mais um de 50, 270 dólares. Tô apostando no safe, no 2, guys. Claro que alguma hora não vai dar 2. Tipo agora, agora eu acho que não vai dar 2, velho. Eu vou no 1.10 nessa, velho. Tô jogando super safe, mano. Tô jogando super safe. Deixa eu ver o que tem de 300 dólares aqui. Que a gente poderia estar tirando. Eu joguei safe, eu acho que vai quebrar cedo. Uma free hand. Uma skeleton. Flip Doppler. Cara, eu preciso chegar, guys, a 300 dólares. Agora eu vou meter o louco, eu vou postar todos esses até 6. A chance de dar ruim é grande, claro. Olha lá. É, deu muito bom seguido, mano. Então a chance de dar ruim é grande, velho. Daqui vai até 10. Deu muito bom seguido. A chance agora de começar uma fileira de ruim. Então não era hora de eu postar. Não era hora de eu postar. Era bom parar. Mas eu acho que no meio desses ruins aí vai dar um bom, pelo menos. Tá. Duas skins, mano. Ó, tô jogando contra... Tô jogando contra o que eu devia. Bora lá, bora lá. Eu falei que ia dar uma fileira de ruim e eu tô indo contra, velho. Eu não devia fazer isso, mano. Nunca vai contra seu instinto, velho. Nunca vai contra seu instinto, velho. Vamos ver aqui agora. Vou tirar, manos. Vou arriscar não, velho, esse daqui. 120 dólares, a gente perdeu bastante grana. Falei, ó. A gente perdeu bastante grana, mano. Mano, 60 tem que virar pelo menos. 60 tem que virar 2x, vai, 120. Mas eu tô achando que vai continuar dando baixo ainda, cara. Mano, eu vou tirar, eu tô com medo. Não sei, velho, eu tô com instinto que vai continuar dando baixo. Não, daria 2, ó. Isso daqui vai alto. Não, vai alto não. Vamos postar mais um pouco, vai. Deixei no 2 de novo. Deu ruim, guys. Acontece. Guys, vamos fazer o seguinte. 200.
Um, dois, aí. Tirei. 1.20, 223. Beleza, não tá ruim não. Eu sabia que ia dar baixo. Vamos apostar mais um pouco aqui agora. Vamos pegar 25, 25, 25, vai. Deixa aqui no zero, bora apostar mais uma dessa daqui, vai. Transforma uma dessa daqui em 100 dólares, vai. Vai subir agora, tô sentindo que vai subir. Até em 5x. Ai, velho, na moral, velho. Bora lá, roleta. Trola não, roleta. Bora lá, roleta. Trola não, trola não. Precisamos do 3x pelo menos, guys. Nossa, quando eu cliquei, velho. É, mano, o ping mata, velho. Mano, esse daqui vai até 100x agora. Nossa, vai sim, vai sim. Bora lá, velho. Bora lá, mano. Dá ruim não, roleta. Please. Manda o profit pra gente, velho. Nossa, 1.01 aí é de doer, velho. Sobe, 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 sobe. Cara, eu preciso de 100 dó, velho. 100 dó. Já dá, tá bom, tá bom. Mano, vamos fazer o seguinte, velho, eu vou tirar. Eu vou tirar, 302, vamos dar um swap aqui. Vamos tirar um item aqui. O que eu tiro agora, guys? Vamos ver aqui na loja. CSGO Stash. Vou pesquisar aqui. Ver o que está com o melhor preço para a gente tirar. Butterfly Short Shed. Ela está valendo aqui 360 dólares, beleza. Não, fiz teste. 360, beleza. Butterfly. Veterano de guerra. Temos também Skeleton Minimal Wear, velho. Boreal Forest Minimal Wear, velho. 344 dólares. Isso daqui é interessante, velho. 1.800, 1.700 de preço. Tá ótimo, velho. Estileto Fade. $65. E ela vale aqui pra gente 1.900, 1.700 também é preço ótimo, velho. Caraca, tá bom o preço das skins aqui, velho. Fala pra vocês. Deixa eu ver. Freehand Factory New, velho. Vê aqui, vale quanto? $400. E vale 2.100 reais. Mas o preço tá elas por elas. Mano, eu vou ficar, guys, na moral. Eu vou pegar a Skeleton Minimal Wear, velho. Bora lá. Vou dar um swipe aqui. E eu vou tirar esse esqueleto pra mim.